E aí, galera, beleza? Aqui é a Andressa. Aqui é o Thiago. Nós somos da Mega Zero Gamer, canal focado em gameplays. E hoje, como vocês puderam ver com a nossa historinha de introdução, voltamos com Aladdin. É isso aí, galera. Parte final do classicão aí do Super Nintendo. Trazendo hoje pra vocês aí a parte final. Lembrando aí, pra quem ainda não tiver visto, a primeira parte tá aí também, tem na playlist. É só assistir aí a primeira parte e depois ver essa segunda aí, se vocês quiserem, né? E é isso aí, ó. Gameplay já rolando. Lembrando, galera, que mesmo não sendo contado na época, assim, e tal, do jeito que é colocado agora com Xbox, PlayStation e tal, esse jogo foi feito 100% dele, que a conquista dele é pegar todos os diamantes vermelhos. É isso aí. Cristais, diamantes? É, acho que é diamante. Essas coisinhas vermelhas aí, ó. É, digamos que não é exatamente colocado no jogo como objetivo, mas tá aí pra você pegar, né? E aí a primeira escorregada, uma mortezinha, só pra dar uma aliviada. É só aliviada, pra dizer que né? Morreu, viu, gente? Só pra isso. É isso aí. E como a gente tava falando dos cristais, é só um desafio a mais no jogo aí, porque eles são colocados em lugares difíceis. Pra testar essa ganância. Isso, pra deixar bem difícil de você pegar. E basicamente é isso. Pra você ver como um profissional joga o jogo. Aquela morte ali foi só pra humildade, só. Não, foi uma escorregadinha. Uma escorregadinha. Baú. Ah, eu não precisava, é um frango. Eu tô com sangue cheio. Você vê. A pessoa sabe até o que já tem dentro do baú. E olha eu fazendo graça. Não precisava ter voltado. Eu voltei aí só pra encher o saco. Ai. E agora o que eu faço? Eu pego o frango, porque eu tomei dano. Claro, né? Eu não vou deixar um frango pra trás. Aí pegou o diamantezinho ali mais difícil e fim da primeira fase desse mundo. Com 3 minutos de gameplay. Nem isso, porque tem a parte do início. E perdendo uma vida. Perdendo uma vida, porque você sabe, né? Pra dar um pouquinho de emoção. Uhum. Break time. Qual será o prêmio? Eu só peguei coração nesses negócios aí. Se não foi coração, foi crédito. Ou será que foi vida? Aí, tá vendo? Só crédito. Como se precisasse, né? Ah, 7 créditos. Sei pra que tanto crédito. Não reclama, pra você ganhar alguma coisa. E vamos lá pra segunda parte. Lembrando aí, galera. Se você tá chegando aí agora, for novo no canal, estiver vendo pela primeira vez, se inscreve aí, clica aí no botão vermelho. Galera que já costuma assistir aí, deixa o like aí no vídeo pra ajudar a gente aí. Compartilha aí com os amigos que vocês acham que vão curtir esse conteúdo aí, que é um clássico, né? Muita gente já jogou quando era mais jovem. Provavelmente ainda joga, que nem eu, por exemplo, que vivo jogando, não me canso desse jogo. Recuperando a vida que eu perdi. É isso aí, galera. 30%, mais ou menos 30% do público que assiste a gente não é inscrito do canal. E assim, eu sei que a gente tá começando. Sim. E tal, mas estamos fazendo tudo isso com o maior carinho. E o conteúdo que a gente faz, a gente espera que vocês gostem, né? E pra mostrar que vocês estão gostando, vocês mostram se inscrevendo no canal e curtindo o vídeo. É isso aí, galera. Não custa nada, assim, pra vocês, né? Algo gratuito que ajuda bastante a gente aqui do outro lado. Assistiu, curtiu? Se inscreve aí e dá uma moral pra gente aí, porque vai ter muito clássico pintando aí pra vocês ainda. A gente tá fazendo um trabalho bacana aqui, trazendo bastante clássico, trazendo jogos atuais também. É isso aí, o povo que já segue a gente no Discord já sabe que vocês são livres pra escolher a nossa próxima saga. É isso aí. Vamos fazer as sagas bem mais pedidas, tanto que a próxima saga, será que eu falo? Ou deixa como surpresa? Não, deixa como surpresa, deixa como surpresa. Pra você saber, você tem que assistir. É isso aí. Então... Ah, é, galera, não se esquecendo dos nossos parceiros. É aí. Temos uma lista de parceiros aí na descrição desse vídeo, que são várias pessoas com um canal com um conteúdo também bem legal. E que
Passa lá, dá uma vistoriada no canal deles, né? Nos vídeos. E também se inscreve no canal deles, curte os vídeos, que isso ajuda bastante. Somos um grupo que estamos só começando no YouTube, mas assim, tudo que a gente faz é com muito carinho. É Acho que eu isso já aí. falei isso. Mas é isso aí, é o carinho duplo. Reforçando, muito carinho e também revivendo esses jogos clássicos que, no geral, são meio abandonados, né? Então eu acho legal a gente estar tá revivendo esse tipo de game aí. E aqui no canal vai ter bastante, porque eu curto, eu gosto. E ela também, né? Não só eu, nós dois curtimos, gostamos. Fora os E. jogos atuais também que vão vir. Sim. Só dá tempo ao tempo, sabe, É. galera? No momento estamos sem um material extremamente necessário para isso, mas Sim. esse material chegando A gente a. vai melhorar a qualidade do vídeo, melhorar a qualidade da gameplay, do áudio. Sim. Isso tudo a gente vai melhorando com o tempo. E. E o limite para os jogos que a gente vai poder trazer não vai ter. É Não vai isso ter aí. limites. É. Vai ser um canal totalmente BR, que não conhece limites. E tá aí a parte romântica do jogo. Adoro essa música. Essa música também é um classicão já, né? Tem ela de várias formas. E é claro, coletando os cristais vermelhos. Lógico. Pegando alguns verdes. Só pra lembrar a trilha dos vermelhos. Olha lá. Opa. Aí. Já completou o número de coraçãozinhos. 10 é o máximo. Não vai mais do que isso. Oito vidas. O máximo é 9. Quer dizer, falta uma. É isso aí. Deixar o povo curtindo o resto da música. Espero que ela não dê copyright. Por favor, Disney. Por favor, Disney, não dê copyright. Né, tomara que não dê, mas apesar que a gente praticamente falou durante a música. Ó, o password! Anota o password! Mais uma vez, os 10 cristais. E agora caminhando para a parte final do jogo. As últimas fases. É isso aí, galera. Lembrando que no Discord vocês podem escolher nossos jogos. Vamos começar uma enquete sobre os jogos de terror. Eu sei que eu não comecei ainda, pessoal do Discord, desculpa aí. Mas eu vou colocar hoje ainda a enquete dos jogos de terror. E também agradecer ao Vitor, que configurou o nosso Discord, que aqui a gente chama negação no Discord. Configurou certinho, o Discord agora tá uma beleza. Isso aí, valeu aí, Victor. E começando aí as últimas fases. Isso aí. Ó. Onde tem um cristal? Será que eu consigo pegar esse cristal? O que vocês acham? Já pegou. Deixar de tentar, ele não ia. Ah, lógico que não. E esse aí? Esse aí é fácil. Pra quem sabe os esquema. Esse aí não é, não tem dificuldade. Ó, ignorou o pão. Pô. Desumilde. Tá vendo pros engraçadinhos que ficavam me perguntando se no céu tem pão? No Aladdin tem pão. No céu também, inclusive. Na fase do gênio. É. Ah, uma vida! Nossa, pronto. Opa! Essa pessoa é muito doida jogando, muito doida jogando, muito doida jogando. É, você acha? Eu acho. Não tô vendo nada demais aí, tô só pegando os cristais. Aí, galera, outra notícia. Parece que nesse sábado vai ser a nossa última live de Undertale na Rota Pacifista. É a última live? E Já tá confirmado mesmo isso? eu acho que sim. É. Pessoas que conhecem Undertale tanto quanto eu, confirmem aí pra mim nos comentários.
Estamos chegando no final, não é? Vocês acham que mais uma live dá pra completar a rota pacifista? Dá pra eu. Dá pra você. Vencer do Flowey. Flowey não, do Asriel. É se for passivista mesmo, né? E lembrando que depois é a rota genocida com o Thiago. Só eu só? Não vai ajudar, não? Eu ajudo. Apoio moral. Ah, apoio moral, tá bom. Você vai lutar com o Sander sozinho. Ixi. Nunca enfrentei ele. Será que eu vou ter trabalho, hein? Provavelmente, né? Sofri um pouquinho nele. Mais um bônusinho aí, hein? Mais um crédito? Sobe em crédito. E galera. Quer dizer, agora eu não tô precisando de vida da vida, né? E galera, comenta aí Olha lá. também Olha lá. qual que é o próximo jogo que vocês querem em live. Porque acabando Undertale, o que nós podemos fazer em É live pra isso aí. vocês? Acabando o Undertale, a gente pode trazer um jogo novo aí. Deixem aí no comentário o que vocês sugerem aí. Se a gente tiver e for possível trazer agora, a gente traz aí pra vocês. É isso aí. Na dúvida, entra no nosso Discord que nós temos lá uma lista dos jogos que a gente consegue trazer. Isso aí. E aproveita que o pessoal do Discord é muito gente boa, muito legal de conversar. Nosso Discord ainda tá meio fraquinho. Começando como igual o canal também, devagarzinho a gente vai Mas aí é que é legal, porque daí crescendo vocês aí. conversam com a gente mais fácil ainda. É. Pra que vida, meu? Estamos aprendendo a mexer no Discord, graças ao Victor. Porque negação de Discord total. Mas assim, aprendendo a mexer. Eita, eita, Tomando danozinho aí pra dar emoção. Você viu que o pão ficou torradinho no fogo? nós! Você ficou torradinho também? Daqui a pouco tem um frango, então. Tá tranquilo. Flambou tudo os pés do Aladim. Pode dar uma torrada aí à vontade. Tem coração sobrando ali à vontade. Ó o maluco! Só um pouquinho. Aí o frangão aí, ó, deu uma tostadinha. Pronto. Vida cheia de novo. Maluco, né, gente? Quem viu o vídeo aí? E agora o último cristal. Aí. Pegou o último cristal. E agora o confronto contra ele. Jafar, malvadão. Aí, já pensou se eu ficar desviando disso aí? É só ficar parado no canto. Torrar um pouquinho de maçã, né? Porque tem muita maçã. Segunda lapadinha. E gasta maçã. Ah, quis gastar não, tá vendo? Ah, terceira. Até agora, sem sofrer dano também. Pois é. Ih, tá apelando, ó. Gente, esse é o vilão principal do jogo. E a pessoa tá jogando sem dano. Aí, muito bom. Olha lá o cara, mano, tá apelando. Aí, não quer vir mais não, vai ficar me mandando só os bichinhos. Ah, cansou, né? Quinta pancada. Ele não quer morrer. Quer não. Resistente o bicho. Ele tá vendo que não dei nenhum dano nesse cara aí? É, eu vou apelar pra ver se eu consigo, mas. Desculpa aí, Jafar. Passa amanhã.
Ó, password. O último do jogo, ó. Quem quiser jogar contra o último chefe, é só pegar esse password aí, ó. De lambuja pra vocês, ó. Pra que frango? Deixar esse frango aí. Tá com sangue cheio. Tá com tudo cheio. Eita, nós. Agora o bicho pega. Ih, a cobra. Agora lascou. Eu acho engraçado porque, assim, na história do Aladdin, o Scar é o vilão. Scar que... não, amor. Jafar. Jafar. O Jafar é um vilão que ele perdeu por causa da ganância. Se ele não tivesse sido tão ganancioso, ele tinha tudo que ele queria. Na verdade, ele perdeu pra malandragem. Malandragem junto com ganância, porque se ele não tivesse... Ah, eu quero ser o mais forte. Ele não tinha feito mané de ele, fazer o que fez. Ele perdeu pra malandragem do Aladdin. Ih. Morreu! Também tomou dano. Pois é. Caraca, por essa eu não esperava. O vilão master do jogo, gente. Sem dano. Por essa eu não esperava. Eu não sabia que eu tinha feito isso. Eu tinha esquecido. Agora a gente pode falar que foi realmente 100% do jogo. É isso aí, 100%. Todos os cristais vermelhos e o chefe principal sem dano. Todos os corações, 9 vidas. Eu acho que não dá pra ser mais perfeito do que isso. Aí vão falar no comentário, você perdeu uma vida. Justo, não foi perfeito. E aí, galera, se vocês assistiram até o final, não se esqueçam de comentar aí embaixo, Thiago Maluco. É isso, é? Eu sou maluco? Eu joguei normal. Muito normal. Ué, o que que tem de anormal aí? Todo mundo joga assim. Tá bom. Comentem aí embaixo se todo mundo joga assim. Enfim, galera. Fechando aí mais uma saga clássica. Como ela tava falando, tá aí, ó. A parte da ganância. Que ele resolve virar gênio e dá ruim pra ele. Olha lá, eu sou o deles gênio. Deles incríveis e fenomenais. É. Tem feito uma lampadazinha. Uma das melhores partes do filme é essa, né? Quem assistiu dublado sabe. Ele tava lá se achando e o Aladdin, com um truque de mestre, prendeu ele na lâmpada. Isso aí. E aí aquele final clássico. Ainda no filme, ele ainda pega o Abu com ele. Não, o Iago. É o Iago. É o Iago. É o Iago. Eu tô trocando todos os nomes, gente. Tô trocando todos ele os nomes. Ele pega o Iago. É o Iago, a arara vermelha. É. Ele é uma arara. É o Iago que ele leva. O Abu é o macaco, esqueci. É, o Abu é o macaquinho. Amigo do Aladdin. E aliás, o Abu é da hora. Muito legal o Abu. Uhum. Agora é a hora que o Aladdin liberta o gênio. E o gênio faz aquela farra que todo mundo já sabe, né? A farra do gênio lá. Isso aí. Agora ele vai viajar o mundo. Mostrando que o Aladdin é um cara de palavra. Sim, prometeu, tá prometido. Isso aí. Aí vem o pai da Jasmine dizer que... Ah! A partir de agora ela pode casar com quem ela quiser. Ele mudou a lei. Eu sou o... Como que é o nome? Sultão. Eu sou o sultão, eu que mando aqui, então eu faço as regras. Agora a regra é essa e pronto, acabou. É. Agora ela pode casar com quem ela quiser. E ela escolheu o Aladdin. E aí o finalzinho. O gênio agarrando todo mundo. Com um chapéu de pateta, gente. Louco. Esse chapéu é demais. Vale porém, ressaltar o chapéu de pateta. Uhum. E é isso aí. Fechou o jogo.
Agora nós temos as partezinhas dos créditos aí, galera. Lembrando tudo que a gente jogou até aqui. Do Aladdin. E é claro, dando a devida. O devido crédito ao pessoal que fez o jogo. Sim. Não só isso. Tem crédito também pro. Não fala. Não fala, né? Não. Então tá bom, não falei. Seria spoiler, é a parte mais emocionante. Galera que assistiu o vídeo todo aí, que curtiu a saga, não se esqueça, hein? Curte o vídeo aí. Comentem novas sagas para o canal. É isso aí. Também ativem o sininho para sempre receber novidades de nossos novos vídeos e nossas lives. Sendo que live garantida nós temos todos os sábados. Sim. E algumas vezes temos também surpresas. Sexta ou domingo. É, quando for ter surpresa a gente avisa algumas horas antes. Mas sábado isso é garantido. Aí. Vai ser avisado nas nossas redes sociais. Então não se esqueçam também de seguir a gente no Instagram e no Facebook. É isso aí, galera. O pessoal do Discord também sempre é avisado de todas as coisas que acontecem no canal. E eles também... Meio que o pessoal... Desculpa aí, gente. O pessoal do Discord tem prioridade. Eles falam com a gente assim... É, até agora é o pessoal mais ativo com a gente é o Discord. Então... Isso aí. Então se você quer ter prioridade, entra no Discord também. Entra no Discord aí, sugere lá o jogo que você gosta. E se for possível, a gente vai estar trazendo aí pra vocês. E se você não for inscrito no canal aí, tiver... assistindo aí, clica aí no botão vermelho, ativa o sino aí, ajuda nós aí, porque a gente vai trazer muita coisa bacana aí ainda no canal. É isso aí, galera. Olha aí, você é um super player, é mesmo, né? Eu sou um super player. É, agradecimentos especiais a você. É. E aí saiu o spoiler, galera, que eu não queria que ele contasse. A Capcom sempre agradecendo quando você joga os games dela. É um algo assim, sabe, tão pequeno, mas que faz uma diferença tão grande. E é claro, o final, Agrabah. E é isso, galera. Até a próxima. Até a próxima.